Esse aqui é um reparador de pneu da Motul. Passa a visão, ó. Cheguei aqui, ó, pneu, ó, furado da carretinha. É muito simples, ó. Basta o bico tá pra cima. Esse bico aqui, coincidentemente, o bico do pneu da carretinha tava pra cima. Esse aqui pra cima também. E ó, só. Passa a visão aí. Olha o pneu inflando. É excelente. Aí sempre vira o vidro de cabeça para baixo. Aí, pô, que chique. Quero bala. Salvou. Imagina agora, ter que tirar a roda, macaco. Tá doido. Aí, partiu em casa, mano. Ideal para motocicleta também, ó, com câmera de ar, sem câmera, funciona. Aí, excelente, reparador de pneu Motul. Valeu.